já que o bagulho ficou sério. Então escuta o que eu vou te falar. Esse é o Benezinho Shake, tem que respeitar. Indo por aqui. Esquece isso. Inimigo chegando na AO.
bagulho ficou sério. Então escuta o que eu vou te falar. Esse é o Benezinho Shake. Tem que respeitar.